que isso dá pra suportar. Seu irmão já é um preguiçoso, que também é muito fácil de irritar. Sumi, Pesce, sempre fofocando, e eu observando. Que fofoca feia, Lin e Azedo sempre estão zoando. Sério? Chega de besteira. Acham esquisito, Outros acham demais. Eu acho divertido. por isso que eu vou atrás. Duras e perigo, mas sempre vai tudo bem. Só que falta um sorriso, vindo de um certo alguém. Eu vou mostrar aqui, sempre há um motivo pra assistir. De fruta, que você pode encontrar. De fruta, venha comigo observar. A magia pra conhecer. E aqui comigo você vai ver. Mundo de fruta. Isso foi maravilhoso. Mas espere mais um pouco. Ainda faltam algumas coisinhas que quero comentar. Importante eles vão pro planeta de verão. Essa aqui é a verdade. Pois aqui só tem mistério. Esse aqui é o meu forte. Mas esse é muito sério, é melhor que eu tente a sorte. Agora que lembrei de algo muito marcante e divertido. Foi quando apaguei a memória de vocês. Vocês lembram disso? Pera, eu acho que eu... Que tal lembrar um pouco do que observei? Quando vocês se separam, por ajustar. Pera. Isso é uma visão do futuro? Lin, você pode... 2 minutos de fruta que você pode encontrar. De fruta, venha comigo observar. A magia pra conhecer. E aqui comigo você vai ver. O mundo de fruta. O mundo de fruta. Mundo de frutas. Como é que eu vou dar o próximo passo? Já sei, tive um plano absurdo. E agora pro meu próximo espetáculo? E que tal se eu dominasse o mundo? Mas acho que eu vou precisar de ajuda. Ou melhor, vou precisar de servos. Essa é a história de quando eu sequestrei 3 youtubers, obriguei eles a fazerem o que eu quero. De cabelo amarelo e gostar de patos. Sou eu. É óbvio, é claro. Sou o Buddy, esse é o Patrício e esse é o Patoso. Faço de pouco manteiga, sem ovo. Isso é bem divertido. E se a gente mostrasse pra todos os outros? Conta comigo. Vamos lá! Nós somos dois, a Sandy primeiro e o Yuyu depois. Então vamos lá. Nós iremos dominar o mundo. Todo mundo, Aqui se encontra um pouco de tudo. tudo mesmo. Luzes, Câmera, ação. cada pessoa é bem-vinda. Batata e confusão, a cama da batatinha. Pera, parou. Vocês querem que eu cante mesmo? Exatamente. Por que eu faria isso? É conteúdo. Independente. Vocês dois já estão fazendo isso. Realmente precisam da minha pessoa? Pode apostar. Não percebe que isso é contagioso? Você só falou rimando durante esse frase todo. Batatinha, o correto seria essa frase. Ah, tá. Agora canta, descobri a cara. Beleza. Oi, eu sou Sony, a menina água viva. Hoje sou humana, mas antes eu morava no mar. E minhas coisas favoritas, como hobbies e comidas. 1, 2, 3 e ela vai listar. 1, 2, 3, então pode contar. Primeiro eu gosto de jogos, segundo coisas macias, terceiro coisas fofinhas. Sua comida favorita. Peixe, é óbvio. Cor favorita. Azul, é lógico. Agora só falta o Yuyu. Desculpa, não vai rolar. Vocês estão muito enganados. E acham que eu vou cantar? A gente mostra como faz. Então